surpresa. Onde ele começa a jogada, ó. Passou e fez o toque com o Danilo. O Corinthians está muito mais pronto do que o Palmeiras. Deixa bem claro que mesmo que jogar com um time reserva, o Corinthians está invicto. Passa. Corinthians e Santos, final. Para mim, Corinthians e Santos é final. Para você, seu Lima. Também. Para você, Sérgio. Acredito que sim. O Corinthians segue sem perder, continua invicto e continua sendo um time muito difícil de ser batido. O melhor do país nesse momento. O Corinthians ganhou do Palmeiras de novo? Eu já sabia, né? Tenho observado todos os times do futebol brasileiro, os grandes, e aqueles times que se destacam na Libertadores. O ponto fora da curva é o Corinthians. Claro que é. Quem para o Corinthians? Começa o Maranhão! O Corinthians está na final. Se perder, vamos para cobranças alternadas. Fernando Prass em movimento. Elias toma muita distância também. É o encarregado da cobrança. Devagar, lentamente vai para a bola. Autorizado, correu, bateu Fernando Prass. Defendeu Fernando Prass. Coloca de novo o Palmeiras em igualdade com o Corinthians. O Elias bateu. Fui!
o gato Fernando Vaz para fazer na defesa. E agora vamos para as cobranças alternadas. Vai partir para a bola. Tomou distância. Cobrou, bateu, gol! Do Palmeiras no meio do gol, o árbitro olhou, autorizou, Petros olhou pro gol. Ponto fora da curva é o Corinthians. Claro que é. Quem para o Corinthians esse ano? São só palavras e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais, é pesado, não há paz. A gente sofreu demais ano passado. Tudo que quer de mim. Tudo bem que a gente não é campeão ainda, mas a gente vai lutar pra ser campeão por eles. Expectativas desleais. That's it, there's no way. It's over. Good luck. I have nothing left to say. It's only words. And what I feel won't change.